Solta. Eu já te falei que não foi o menino que começou. Se ele for expulso da escola, eu quero ver como é que vai ser. Deixa o menino, Tereza. Tá vendo isso? É o seu pai? Não, é o seu pai. Meu pai foi embora e nunca mais voltou. Nós não podemos mais tolerar o comportamento do seu filho. É uma questão de disciplina. A senhora me permite, dona Célia. Meu pai me colocou no judô. Eu acho que o Max precisa disso nesse momento. É a sua primeira aula de judô? Sim. Aqui tem que falar é... Hai! Hai! Mão esquerda, vamos lá. Quanto mais cai, mais aprende. E o pequeno Max? É forçado, garoto. Tá louco pra lutar. Vem! O que eu faço para ser um campeão olímpico? Treinar muito mais. Depois que você treinou muito e ficou bom, tem que treinar mais. Espera. Eu tenho uma boa notícia para te dar. Eu vou para as Olimpíadas. Foi, Alice, nunca te vi assim. Tô grávida. Todo esse tempo, toda essa dedicação, de que adiantou, né? Não quero te prejudicar, Max. Filho é pra sempre. Aproveita essa oportunidade que a vida tá te dando. Atenção, Max Trombini. Comparecer para combate. Se você lutar e acreditar nos teus sonhos, com certeza você vai chegar onde precisa.